turminha. Mais um presente surpresa. Vamos ver o que temos aqui. Vamos lá. Embalagem muito bonita, hein? Oh, a família da Peppa, Peppa Pig. Nossa, que beleza, que maravilha. Família todinha. Maravilha. Braços articulados, os pezinhos, nossa, que fofo, os óculos, olha, que maravilha, mamãe, nossa, a Peppa, olha, oi, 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 os bracinhos, oi. Família toda.